Витя? Да, отзывай. Алла страшно, стоим Алла страшно. Сейчас посадим гол. Повтори, Егор, контуик. Ha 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 ha
Está melhor agora. Passou agora o catarã, atrás do catarã. Ah, o catarã passou por mim já um bocado.
Mas ainda ouvi tipo na parabólica. Eu estou na parabólica agora. Tenho um M2, estou-te a ver. Ah, está bem, estou já para dentro. Já começou a chover. Já? Fazer a cooldown agora. Estou na torre, espera que estas pingas têm sido no pistão. Queres ir para onde? Pela esquerda? Eu não sei, estou com algum medo destas filas. É, percebo-te. Vamos perder, não? Já, vou para a boxe. Pode ser que seja só esta nuvem, já. Não tens ninguém para. Não.
consigo ver bem. Vem um Porsche atrás de mim, mas não te vai apanhar. Este pisei mesmo à areia.
Olha o cota! Olha o cota! Cimento agora. Não. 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 Não.
que está a vir. Já estiveste preparado. Temos a volta. Diga, parece para de chover. Para de chover? Para de chover, parece. Já estou a arrefecer um bocado, já estou no arrefecimento, vou lá à volta agora. Mas aí faz como está na reta. Faz na reta, já na reta. Está a chover outra vez mais. Thank you.
liked this video, please like and subscribe. Also read the description below, where you will find ton of useful information and links regarding the contents of this video.